E aí, galera, eu tava saindo aqui pra ir pro Art Battle e me veio a ideia de gravar um vlog hoje, porque tem tudo a ver com o tema aqui do canal. Art Battle é uma batalha de artistas, um evento que acontece em vários estados brasileiros e internacional também. Fica vários artistas no centro do evento pintando telas e eles têm que pintar em 20 minutos e no final tem um vencedor. A minha professora de ilustração vai estar lá e vai ser um evento muito massa, vai ter cerveja, bandas tocando, e eu decidi fazer um vlog, levar a câmera pra fazer um vlog, e eu acho que vai ser muito massa, cara. Então é isso aí. E as obras vão ser sorteadas no final do evento. Então, gente, é muito foda. I need a scarecrow after what you did. 'Cause all of the birds know that I'm almost dead. I'm barely breathing. I'm barely awake. You left me in pieces. There's no more to break. Not in this century. Don't wake me up, 'cause you're just a ghost inside my head. You're just a ghost, you're never there. You're just a memory on my lips. 'Cause you're just a ghost inside my head. I need an angel after what you did. 'Cause you were the... Vamos lá! Atenção, 30 segundos! Vai acabar o primeiro round do Art Battle aqui no Art & Beer, no Park Shopping Canoas. A gente vai abrir a votação daqui a pouquinho. Atenção! Anne Schultz! Não sei quem ficou na frente, quem ficou atrás, beleza? Sei que a Anne está na final. Outro finalista, Mike Seyla Pax! O terceiro finalista, o Kelvin Kubrick! E o último finalista, o aniversariante do dia, Mauro Vilhão! Wake me up, 'cause you're just a ghost inside my...
Mae. Acabadas aqui, saindo do evento agora. Não ganhamos nenhuma tela. Ficamos muito chateados que não ganhamos nenhuma tela. Mas fora isso. Quando se a gente faz a nossa própria tela. É, porque a gente também pinta. Mas, meu, muito foda, evento foda pro caralho. Quero vir nos próximos e tudo. É isso aí. Just a ghost inside my head.